O Bancop, Cooperativa Habitacional dos Bancários de São Paulo, uma cooperativa fundada em 96 por Ricardo Berzoini, que acabou de ser reeleito deputado federal, já foi presidente do PT. E ontem o promotor José Carlos Blatt ofereceu denúncia na Justiça de São Paulo contra o ex-presidente e ex-tesoureiro do PT, João Vaccari Neto, por ter lesado 3 mil mutuários e desviado recursos dessa cooperativa, inclusive para a campanha do Lula de 2002. Se a justiça aceitar a denúncia contra Vaccari e os outros citados, eles se tornarão réus por estelionato, formação de quadrilha, falsidade ideológica. Alguns compradores nunca receberam os apartamentos, outros tiveram que pagar uma taxa extra para receber. Calcula-se um rombo de 170 milhões de reais na cooperativa, sendo que há indícios de que 200 mil reais foram direto para o PT. Só que a maior parte não dá para saber para onde foi, já que foram sacados na boca do caixa. Enfim, esse é apenas mais um caso entre inúmeros casos de corrupção no governo Lula e principalmente envolvendo o PT, que hoje é praticamente uma quadrilha de bandidos correndo freneticamente atrás de dinheiro onde quer que ele esteja, sem escrúpulos, sem limites, sem ética.